E seguinte, olha, tá, como ele já contou, em três capitais brasileiras, mas de repente pode pintar na tua cidade também. Agora o e-mail que chegou aqui para Tatubala, galera do Rio Novo, Minas Gerais, manda um abraço pro pessoal da Tatu. Só músico bom, toca bola de cristal. Abraços aqui de Carlitos Mala. Mala é ótimo, É o Mala, é o Mala. Laurenti. E aí, o que o pedido deles, hein, do Bola de É Bola de Cristal? Cristal, música é muito longa, a gente toca mais nos shows e Vai ficar, ó, vai ficar pra meninos, vai próxima. ficar pra Mas tem próxima, lá né? no nosso site, lá no tatubala.com. Pode ouvir. Beleza. Joia, vai na internet e ouve, mas agora a gente vai ouvir então outra. Qual vai ser? Vai ouvir Cabeça de Rabo de Camarão. Olha. Existe? Deixados de lado, não são criminosos e só são lembrados quando se tornam famosos. Pela violência, tecnologia ou arte popular. São vítimas do orgulho humano. Sabe o caminho para o próprio mundo estranho. O único lugar em que podem ser felizes. O único lugar em que podem ser felizes. Felizes, felizes, felizes. A loucura e energia da criação. A loucura e energia de viver. A loucura e energia da criação. A loucura e energia de viver. Maluco eu sou, maluco você. E as minhas coisas boas você vai aprender. Maluco eu sou, maluco você. E as minhas coisas boas você vai aprender. Você vai aprender, você vai aprender. Você vai aprender. Nada a ver com nada não é nada. E tudo a ver também pode ser nada. Nada a ver com nada não é triste, é engraçado. Então por que não levá-lo em frente comigo? Não levá-lo em frente comigo.